Vamos nos preparar para a nossa meditação. Hoje a nossa meditação será o poder do perdão. Acomode-se da melhor maneira possível em sua poltrona, na sua cadeira ou na sua cama, onde você estiver. Procure ficar tranquilo, tranquila, calmo, calma, sereno, serena. E deixe-se levar pelo som da minha voz e pelo som da música. O que significa que você é uma pessoa especial por estar aqui ouvindo estas palavras em breves momentos de alguns minutos, para que você melhore a sua vida em condição de alma reencarnada aqui na Terra. Se você estiver bem pronto, tranquilo, tranquila, vamos começar. Meditação no poder do perdão. O que significa perdoar? Do grego quer dizer, literalmente, deixa ir. Quer dizer, deixa para lá. Alguém te ofendeu, te machucou, deixa ir. Tire da mente, não é esquecimento. Esquecimento é da memória. Você vai lembrar, mas vai deixar ir, correr solto, deixa para lá. Por isso, a meditação é fundamental para que você possa melhorar cada vez mais a sua vida. O poder do perdão é a chave para a felicidade, pois liberta teu ser da fixação doentia de autoenvenenamento. Quando não perdoamos, estamos nos punindo, estamos envenenando cada vez mais o nosso ser. Não estamos ajudando ninguém, estamos só machucando o nosso ser. Ninguém é obrigado a voltar com alguém ou ter a amizade novamente. Apenas tire o ódio do coração. Estamos meditando, tirando o ódio do coração. Está fluindo dentro de nós uma luz maravilhosa que está nos esclarecendo e deixando isso ir embora. Esse é o perdão. Literalmente deixar ir. Deixe ir embora. Perdoar não significa concordar com o outro, com o ato errado. Perdoar significa ser livre de um peso que você fez para não merecer, ou até que ninguém ou alguém tenha feito e que você está se punindo porque os outros fizeram coisas para você ou falaram coisas para você que você não tenha gostado. Estamos meditando para deixar isso ir embora.
está aí. O poder do perdão é deixar ir. Deixe ir. Antes de pedir perdão, certifique-se que está disposto a fazer um esforço para não repetir o erro. Isso se partir de você. E quando é dos outros você não pode fazer absolutamente nada. Mas se parte de você porque você ofendeu, perdoa a si mesmo então. Esse é o auto-perdão. E quando é aos outros, é o perdão aos outros. É deixar-se ir. Deixe fluir naturalmente. Deixe ir. Deixe ir. Perdoamos, anulamos o poder do passado sobre nós. Porque ao deixar ir, o passado vai embora também. Você pode até lembrar, mas não está mais com o peso te machucando porque aconteceu o que aconteceu. E Deus sabe de tudo o que está acontecendo com você. Portanto, meu amigo, minha amiga, deixe fluir, deixe ir. Esse é o poder do perdão. Esse é o poder do perdão. Perdoe aos outros, não porque eles mereçam perdão, mas porque você merece paz. O poder está aí. Você merece a paz. E nesse momento da nossa meditação, você está trabalhando na sua paz, na sua luz interior. Esse é o poder do perdão, o deixar-se ir. Estamos meditando sobre o poder do perdão. Você cria uma energia de tal forma que ela vai cada vez mais melhorando a sua vida. Porque você está dando chance para melhorar. Você está meditando nesse momento, meditando, meditando, meditando para não sofrer mais. Liberação do perdão liberta quem perdoa e não quem é perdoado. Você se liberta, você liberta. Você é que está perdoando. Deixe para lá aquele que ofendeu. O poder está aí. Estamos meditando para deixar ir. Quantas vezes também erramos e ofendemos pessoas com situações ou coisas, seja lá o que for, até com palavras. E talvez a gente nem ligue por causa disso. E os outros estão lá, muitas vezes, se remoendo. Por isso, deixe ir. Deixe para lá. Porque os outros erram, nós também erramos.
Muitas vezes não percebemos que ofendemos, que machucamos os mais nobres sentimentos das pessoas. Por isso é fundamental a nossa meditação. Fique em paz, fique tranquilo, fique tranquila e deixe ir. Deixe ir. Diga agora, estou perdoando. Aí você vai pensar quem que te ofendeu. Estou perdoando aquela pessoa porque ela me fez isso, aquilo. Estou perdoando essa situação. Estou deixando ir. Estou deixando ir naturalmente, tranquilamente. O poder do perdão tem o poder de nos afastar do momento passado, de pôr em nós a liberdade da interminável cadeia de reações. Vejam isso, somos reacionários porque não enfrentamos o perdão. E quando deixamos ir, vamos nos libertar dessas reações. O poder está aí, o poder do perdão. Há uma luz dentro do teu coração, uma luz que você pode refletir dentro de si mesmo. E com ela você pode cada vez mais iluminar a si mesmo e iluminar as pessoas lá fora. Por isso estamos meditando hoje o poder do perdão. Deixe ir, deixe ir, deixe ir.